私を呼んでもこっちまでもさあとやつはお前のべき今から言うべきせいだ今かかっても個性にエスコネアパッカチンシェスウスエスイシエルコンセお que você fez ou deixou de fazer não foi isso eles escolheram você sua realidade não está naquilo que você possui o que sabe fazer isso é o mistério de Deus com você você é um espelho que reflete a imagem do Senhor não chore se o mundo ainda não tocou já é um bastante então se conhecer o seu valor você é preciosa mas há que o outro te ouvir se você desistir pois não vai desistir já é um caminho pra te levantar se o que já fizer dar mas te olhando eu posso a Deus adorar sua alma é o bem que nunca envelhecerá o pecado não consegue destruir a marca de Jesus existe em você o que você fez ou deixou de fazer não mudou no início Deus escolheu você sua realidade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer isso é mistério de Deus com você você é um espelho que reflete a imagem do Senhor não chore se o mundo ainda não voltou já é o bastante Deus reconhecer